385 rotações por minuto e os Falcões já estão no ar. Dentro da aeronave, profissionais que executam com maestria movimentos precisos com o objetivo de resguardar a segurança pública. Um trabalho que exige técnica, força e treinamento. Existe um treinamento diário aqui no GRAER, né, para quem já é formado, para quem já é operador. Então o treinamento é constante e sempre tentando aí melhorar as técnicas, aperfeiçoar. E antes disso, né, para você vir para o GRAER, é necessário você participar desse curso de operações aéreas, onde ali você vai realmente aprender todas as técnicas, vai ter um treinamento mais duro, né, e isso tudo acontece nesse curso. Alguém que sabe fazer o mata-leão, como eles disseram aqui, pode ficar pendurado aqui ou não é bem assim? Aqui, para você fazer essa atividade, né, de infiltração e exfiltração, que seria uma das técnicas, né? Geralmente a gente usa os operadores aerotáticos ou o pessoal de operações especiais, né? Ela é uma técnica já para policiais especializados. Eles fazem parte de um dos grupos de elite da Polícia Militar do Estado de Goiás. Esse é o Grupo de Rádio Patrulha Aérea, o GRAER. São 45 militares no grupo especializado que é referência no Brasil. O policiamento em aeronave é um serviço muito distinto. Então, aqui nós temos capacitados os principais pilotos do país nesse tipo de operação. Que Goiás foi um dos pioneiros, então a gente exporta muito conhecimento para outros estados baseados nisso, na experiência que temos aqui. A primeira aeronave adquirida pelo Estado foi essa, em 1981. 10 anos depois, ela ganhou uma roupagem nova, branco com bege. Depois, recebeu a cor preta. E sim, essa primeira aeronave e essa outra são a mesma. Na verdade, a mesma fuselagem, ou seja, carcaça, porque de resto já foi tudo trocado. Hoje, praticamente, nela é tudo novo. O ano dela é só uma lembrança, porque é tudo novo e com bastante segurança. Como é que é feita essas manutenções? É por horas de voo? A cada voo que vocês fazem, ela precisa passar por uma revisão ali, mesmo que rápida? Sim, as revisões são periódicas, tem peças que são trocadas por tempo, mas as principais revisões são feitas por hora. Então atingiu aquele limite de horas, a aeronave para e vai para a revisão completa. Diariamente, antes do voo, a gente faz o pré-voo, que é uma inspeção visual, que a gente consegue verificar qualquer tipo de alteração que tenha e detectando qualquer possível problema, a aeronave fica em solo até que seja resolvido. A aeronave foi sendo repaginada e em setembro de 1998, o grupo nasceu. Em 98, o GRAER conquistou a sua independência. Tornou-se uma unidade independente, conseguiu, com o passar dos anos, mais uma aeronave, foi aumentando a atuação na área estadual, então foi crescendo gradativamente. E hoje é uma companhia muito forte e um serviço referência para vários estados do país. Hoje, qual é a atribuição de vocês dentro da parte de segurança pública? O GRAER hoje ele atua na área de policiamento ostensivo e preventivo e ainda em operações de grande vulto. Antigamente tinha muito assalto a banco, novo cangaço, e hoje em dia já há muito tempo não acontece esse tipo de crime em Goiás. Então a gente atua no policiamento ostensivo e preventivo, quando tem operações Aruanã, operações Araguaia, esse tipo de situação a gente sempre vai. Só este ano o GRAER retirou de circulação mais de 800 toneladas de drogas, prendeu 71 pessoas em flagrante e recapturou 23 foragidos da justiça.
A aeronave do Graer é equipada para o serviço policial, mas ela pode desenvolver uma outra função, a de resgate aeromédico, como por exemplo o resgate em locais de difícil acesso ou na água. E para isso, todos esses equipamentos aqui vão lá dentro. Se precisar fazer um resgate à noite ou fazer algum tipo de operação, a gente utiliza esse farol de busca. Temos aqui também uma maca de ribanceira, que é uma maca utilizada em locais de difícil acesso, no meio do mato, para resgate de pessoas, de acidentados, qualquer que seja a situação. Temos aqui uma maca rígida, que é utilizada para fazer o transporte mais seguro até o primeiro local de pronto-socorro. Temos life belt, que é esse material utilizado para resgate em água. E o outro material que é utilizado para o içamento, aquele amarelo a gente coloca entre os braços, veste ele e suspende a pessoa. A atuação também é pela terra, com as viaturas. Além da aeronave, nós contamos com duas viaturas terrestres e diariamente elas saem para as atividades de patrulhamento ostensivo e preventivo. É onde tem a determinação do nosso comando de missões especiais, para aturar nas áreas, para fazer saturação e essa prevenção. Todos os dias as duas equipes saem e vão para as ruas também. Elas sempre saem junto com o helicóptero sempre saem junto com elas, ou não, são atividades independentes? São independentes. A aeronave fica aqui de prontidão. Quando tem alguma ocorrência de vulto, a gente decola voo. O normal é as viaturas saírem de manhã para atividade fim. Um trabalho difícil, mas que para muitos é uma missão de vida. Desde o princípio, na minha atuação na segurança, sempre foi um sonho trabalhar no Graer. Então surgiu a oportunidade, eu vim, esse ano consegui fazer o curso de piloto privado e desde então estou atuando aqui no Graer há pouco mais de 2 anos. Eu me vejo aqui no Graer, né? Eu faço parte da unidade aqui e sou muito feliz aqui mesmo.